É, muito feliz com o trabalho de toda a equipe. Venho sendo repetitivo com relação ao trabalho, né, de todos os mecânicos, engenheiros, mas não tem como ser diferente. Acho que o pessoal realmente se empenhou muito depois do ano de 2018 e tem me entregado um equipamento assim fora de série. E aqui em Goiânia, acho que um pouco diferente das duas primeiras poles, que a gente tinha um carro extremamente competitivo, bem acertado desde os primeiros treinos, aqui a gente sofreu um pouco mais. O que me deixa mais animado ainda, porque é necessário esse poder de reação na Stock Car, é necessário para estar na frente todas as etapas, é preciso estar entre os seis primeiros e ser regular para buscar o objetivo final, que é o campeonato. Então, posso dizer que esse carro aí foi acertado nos últimos minutos antes do classificatório e encaixou muito bem nessas três fases de Q1, Q2 e Q3, principalmente no Q3, onde eu fiz, acho que minha melhor volta dos três treinos mais uma vez. Estou realmente sendo muito feliz e espero que continue assim na volta lançada. Tenho conseguido fazer uma volta no limite e tirar tudo do carro. Isso não é tão simples assim quanto parece, é tarefa do piloto, mas existe sempre uma pressão do lado de fora, principalmente quando você está mais em evidência. E graças a Deus eu tenho conseguido manter a calma e sem entrar no carro e fazer meu trabalho da melhor maneira possível.